Fala aí, meus amigos investidores de criptomoedas, como vão vocês? Ariva valendo 0,0001, cortou um zero de uma vez só, subiu 50%, explodiu aqui na alta. Valor de mercado, 8 milhões de dólares, volume nas últimas 24 horas, 2 milhões de dólares. Será que a Ariva ressuscitou? Eu sou o Almário, se você gosta desse conteúdo, aproveita, deixa um like, seja um inscrito aqui do canal. Vim aqui no Twitter da Ariva procurar alguma atualização, alguma coisa, não tem nada de novo. Teve postagem hoje da Ariva na FIP-RH, tá pessoal? É um evento aí anual de hotelaria. Vi aqui o Ariva hoje, tudo normal, site funcionando normalmente, Twitter funcionando. A CEO da Ariva trabalha como se não houvesse amanhã. Esse é um dos projetos que eu tenho interesse para o futuro. Eu tenho ele na carteira, tá, pessoal? Tenho a Ariva na carteira desde que quando começou a cair, antes da grande queda, antes do hack, eu já tinha a Ariva na carteira. Continuo comprando a Ariva e agora ele me beneficia. Cortou um zero aí, explodiu na alta, tá? Para quem não sabe, eu trabalho com a Ariva de duas formas. Em Brazilian Day, dinheiro do Brasil, tá? E aqui em Ariva USD. DT, tá? Para quem gosta aí de trabalhar aí, eu vou SDT aqui na gate.io, tem o link na descrição para quem quiser fazer o cadastro, pegar taxas mais baratas, tá? Ela tá valendo 0,00011667 aqui, subindo 65% na gate. Olha o tamanho desse candle no semanal da Ariva, saltou aqui do 00006679 pro 000 13.300 e vai continuar subindo, porque essa força compradora, só esse candle aqui engolfou meses, pessoal. Voltou para o patamar de novembro de 2010, há 4 meses atrás. Que explosão de alta é essa? Normalmente, quando vem um dia assim, vem um dia atrás do outro, explodindo na alta. Entrou investimento na Ariva para quem gosta. Para quem quer trabalhar Ariva aqui na gate.io em dólar, eu vou passar um pouquinho em dólar. Mas se você quiser operar ela em uma plataforma profissional aqui na Vector, pessoal, você pode trabalhar ela também em BLR, tá? No dinheiro da moeda do Brasil, chegou a bater 0,0006. Olha que explosão. Deixa eu ver aqui qual foi a máxima desse candle. A máxima desse candle foi 0,00698 reais, tá, pessoal? Então, explosão de alta aí na Ariva, muito forte. Vamos dar uma olhada nos indicadores. O MACD explodindo para cima, RSI explodindo para cima e estocástico explodindo para cima. Muita força compradora na Ariva. Vou tirar os indicadores, vou fazer análise aqui com vocês agora e a gente aí vai tirar todas as dúvidas do que pode acontecer. Porque as médias ainda estão viradas para cima. Pode ser que ela faça um pullback aqui no gráfico de hora. Venha testar aqui na próxima hora, acabe subindo mais ainda, tá, pessoal? Para quem olhou, olha o tamanho desse candle do semanal, explosão de alta aí no semanal. Olha esse candle, pessoal. Que candle forte é esse? Olha que força compradora brutal. Ela que veio aí caindo, caindo, sem força, explode na alta aí. Apresenta muita força compradora. Não tenho o que falar de um candle como esse, de um padrão como esse, que ele acaba quebrando todos os padrões baixistas aí, toda a consolidação. Se você olhar para esse candle do semanal, encarando que isso aqui é um fundo, e esse pavio gigantesco que teve da outra vez também, que entrou muita força compradora, é um topo, a gente tem um rompimento, um alvo de Fibonacci lá no 0,00099, tá? Quase cortando mais um zero, então fica de olho aí, porque se vier para romper esse topo aí, a gente pode ter uma explosão de alta no semanal que empurre o preço para essa dimensão aqui. Uma subida aí fenomenal de mais 100%. Que loucura é essa aqui na Ariva, hein? Pessoal, eu já tenho a Ariva, fazia um tempinho que eu não comprava a Ariva, tá? Vou ser sincero com vocês, eu não vinha comprando a Ariva. Mas depois dessa explosão de alta aí, eu vou esperar um pullback, vou botar mais uns R$ 100 na carteira. Vai que, né? Ela vai explodir muito forte para alta aí, vai sair rasgando um ou dois zeros no futuro. E eu transformo 1.000 em 10.000, em 100.000, sei lá.
mas eu já tenho um dinheiro nela, já tenho alguns dólares nela, antigo aí. Vamos ver o que que ela nos reserva para o futuro. Tudo bem? Essa foi minha análise da Ariva. Se você gostou, aproveita, deixa um like, torne-se um inscrito do canal. Se você quer trabalhar com essa plataforma da Vector Pro, vou deixar 30 dias grátis para vocês aí no meu na descrição do vídeo e no primeiro comentário. Se você quiser testar, aproveita aí, tem simulador. Se você quiser operar no simulador, estudar, mexer nessa plataforma maravilhosa, melhor plataforma de trade do Brasil é a Vector. Aquele abraço para vocês. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Até a próxima.